começou a promoção de Páscoa lá na Nest Store. Durante todo o mês de abril, eles vão colocar um ovinho escondido e alguma skin aleatória lá no site. Esse ovinho aí, ó. E nessa skin em específico, vocês vão utilizar o cupom Páscoa para obter ainda um desconto surpresa ali na sua compra. Muito show de bola. Mês inteiro de abril, hein, rapaziada? Boa sorte aí para achar os ovinhos. É só na Nest Store, a melhor loja de skins do Brasil. E pra rapaziada que usou o meu cupom, o meu muito obrigado aí ao Marcos Dizou, que foi lá na Nest e comprou essas lindas skins, AK-47 Imperial, uma das minhas AK-47 favorita, e essa linda AWP Wildfire. O inventário tá ficando top demais, ainda de quebra ganhou adesivão do Lucas de brinde, valeu mano. O Talisson, que foi lá e comprou essa linda M4A4 Neonoir, também ganhou adesivão do Luquinhas de brinde, muito, muito obrigado mesmo pelo seu apoio, cara. E o Igor Zito, que foi lá e comprou essa linda USP Cortex, maravilhosa também a skin, stat track ainda, pra tirar uma onda. Pra fazer igual a eles, basta fazer uma comprinha na Nest utilizando o cupom do Gus. Você recebe um salvezão aqui no vídeo, participa do sorteio mensal dos clientes. Bora pro vídeo agora, rapaziada. Hoje eu vou fazer uma parada com vocês que eu tava morrendo de saudade de fazer. Vou fazer uma préviazinha da grande final da Flashpoint, que vai acontecer só domingo, mas a galera tá pedindo pra eu falar ali as minhas expectativas sobre a MIBR, se ela tem chance de vencer e levar o primeiro caneco em muito tempo aí. Então nesse vídeo de hoje eu vou fazer isso com vocês. Eu vou fazer uma breve análise sobre os times que vão possivelmente enfrentar a MIBR na final, e aí a gente comenta ali quem eu acho que pode vencer ou não, beleza? Antes de começar, eu gostaria de lembrar vocês que vocês podem me seguir nas redes sociais, rapaziada. Meu Twitter e meu Instagram estão sempre na descrição, minha Twitch também tá sempre na descrição. Me segue lá que você pode ficar sempre por dentro, pode trocar uma ideia comigo. Twitter tô sempre respondendo a rapaziada, me manda uma DM também. Instagram você vê as coisas que eu posto lá, eu sempre tô postando stories bem bacanas sobre meu dia a dia. Siga-me por favor, vai ser muito bom pra mim. E vamos lá, rapaziada, vamos conversar sobre a Flashpoint. Uma parada que é interessante falar é que a MIBR já tá na grande final do campeonato, né? Eu já cheguei até a comentar isso com vocês, mas a parada que é mais bacana é que o time que vai enfrentar a MIBR vai ser a Ravu ou a Mad Lions, times que a MIBR venceu recentemente. Venceu a Ravu e a Mad Lions logo em seguida para ver quem ia para a grande final. E a primeira coisa que a gente tem que colocar aqui em vista, rapaziada, é o time que possivelmente vai enfrentar a MIBR, né? A Mad Lions ou a Ravu. Ambos esses times são bons times lá do Tier 2 europeu. Vale lembrar que o Tier 2 europeu é equivalente ali a um Tier 1 norte-americano. Os times de lá são realmente bem mais fortes. Inclusive a Mad Lions é um time que vem se destacando bastante desde que colocou o Peacemaker como coach do time. A Ravu, por outro lado, é um time da Finlândia que tem lá se destacado também, mas nem tanto quanto a Mad Lions. É um time ali bacana, interessante, que inclusive deu trabalho pra MIBR, velho. Ela deu mais trabalho pra MIBR do que a Mad Lions, tá ligado? A Ravu, pra quem tá ligado, foi aquela partida onde o Fallen mais brilhou, teve clutch na Dust 2, foi muito bonito de ver, em overtime ainda. Mas a gente colocar no papel, eu acredito que a Mad Lions é mais time que a Ravu, ela tem mais chance de vencer, e esse vai ser o time que vai passar pra grande final contra a MIBR. Mad Lions contra a Ravu acontece no sábado numa MD3, e como eu já falei pra vocês, eu acredito que a Mad Lions consegue vencer. A grande final vai acontecer às 4 horas da tarde no domingo, tá bom? Então fiquem ligados, fiquem antenados, o canal da MIBR TV vai fazer a transmissão desse campeonato, tá? E agora vamos dar uma olhadinha no time da Mad Lions. Vamos olhar ali a partida que eles tiveram contra a MIBR, possíveis mapas que esse confronto vai render, e entre outras cositas más, tá? Recapitulando primeiramente o jogo entre MIBR e Mad Lions, o primeiro mapa desse confronto foi trem. Inclusive ali a Mad Lions fez um lado CT bem bacana, conseguiu ali segurar a MIBR, terminou o primeiro half no 8-7, mas MIBR de CT na trem, o Fallenzão rei da trem, deu aquela canseira maravilhosa, e assim eles conseguiram vencer por 16-13. Foi um mapinha mais pegado. Já a Mirage, que é tida aí por um dos melhores mapas da MIBR, foi perdido, cara. A MIBR perdeu ali por 16-11, uma vez que a Mad Lions conseguiu fazer um lado TR interessante e segurou legal a MIBR no CT também. Mas na Dust 2 não teve muita conversa e a MIBR conseguiu vencer por 16-5. Passeio no parque de boa pra MIBR. Dito isso, vamos dar uma olhadinha nos melhores mapas dos dois times e ver aonde eles vão se sair melhor, tá? Primeiramente, cara, eu posso falar aqui que a Mad Lions não joga alguns mapas, tá ligado? Primeiramente, ela não joga Vertigo, ela jogou Inferno e Overpass apenas uma vez, tá ligado? A Inferno, inclusive, foi recente, eles venceram a Cloud9 lá por 25-23, né? Foi um pouquinho sofrido. E na Overpass eles venceram a Virtus Pro por 16-14, né? Não é parâmetro pra gente falar se esse é um bom mapa ou não da Mad Lions. Pode ser que eles estejam guardando
guardando aí o ouro e não revelem as coisas. Mas fato é, a Mad Lions tem 3 mapas bem fortes, que é Mirage, Nuck e Trem. Fora isso, ela não joga Vertigo, Inferno Overpass não dá pra gente saber como é que é, e na Dust 2 eles não vêm muito bem não das pernas, tá? Eles vêm sem times ali mais fracos, mas contra times mais fortes, eles não têm muita chance lá não, eles não têm uma Dust 2 mais confiável. A MIBR, por sua vez, o map pool, ele é mais variado, mas não tem nenhum mapa que a gente pode chamar de mapa seguro, né? Ela tem jogado Overpass, Trem, Inferno, Dust 2, Mirage, Vertigo, Nuck, ela joga todos esses mapas, inclusive o Dead até tinha falado em entrevista recente que a MIBR tá treinando em todos os mapas, mas por hora, galera, não dá pra gente falar que a gente tem aquele mapa de segurança, aquele mapa que a gente pode confiar. Dito tudo isso, a grande final vai rolar numa MD3, tá? E a MIBR provavelmente vai começar banindo Nuck. Essa é uma grande vantagem que a gente tem sobre a Mad Lions, porque a Nuck da Mad Lions é muito boa, a gente não joga Nuck, então a gente começa banindo esse mapa, vai ser perfeito ali, já vamos anular um mapa bom ali da Mad Lions. Eles depois provavelmente vão banir ali a Vertigo, porque eles não jogam, tá? O instaban ali desses dois times, eu acho que vai ser esse, vai continuar sendo esse, não vai ter nenhuma surpresa. Dando continuidade, se a MIBR começar banindo a Nuck, a Mad Lions banindo a Vertigo, a MIBR vai começar picando algum mapa ali que sabe que a Mad Lions não é tão boa, né? Ela vai ter algumas opções interessantes, provavelmente Trem, vai ter Dust 2 e também Overpass Inferno, né? Ela pode optar por um desses 4 mapas. Entre todos esses aqui, eles já viram que a Mad Lions não é muito boa na Dust 2, mas temos um porém, né, rapaziada? Vocês estão ligados que o Peacemaker é um cara metódico, provavelmente ele estudou bastante essa Dust 2, que a MIBR jogou muito bem, e vai trabalhar para anular os erros que eles cometeram no primeiro game, tá? Se a MIBR for um pouco ligeira, ela não vai picar esse mapa, provavelmente vai sair uma trenzinha de novo, ou quem sabe até uma Overpass. Eu não estranharia se vir uma Overpass aqui, principalmente ali com os treinos, não dá pra saber muito bem ainda como a Mad Lion joga nesse mapa, ganharam apenas um confronto lá, então eu acho que a MIBR pode optar por esse mapa, vai ser provavelmente então trenzinha ou Overpass. A Mad Lions, por sua vez, vai trabalhar no seu mapa safe, mapa de segurança deles, que é Mirage, mano. Eles têm uma Mirage realmente muito boa, de 7 Mirage que eles jogaram até agora, venceram 6, eu acho que esse pique, né, da Mad Lions não muda. Em seguida, se a MIBR acabar ali picando uma Overpass, eles podem remover a Inferno, aí a Mad Lions remove a Dust 2 e sobra a trenzinha pra gente ver quem vai ser o vencedor, se caso precisar. E se essa linha de raciocínio se seguir, rapaziada, eu acredito que a MIBR consegue se sair vitoriosa por 2 mapas a 1, tá? Eu não digo que a MIBR vá vencer a Mirage, cara, porque a Mirage da Mad Lions realmente é bem interessante, é bem bacana. Mas em contrapartida, a Overpass da MIBR tá mais interessante, né? De 6 partidas jogadas, eles venceram 4. E a Trem nem se fala, né, cara? Se Fallenzão brilhar nessa Trem, eu não duvido que a situação seja bem interessante ali pra MIBR, tá? Como já era de se esperar, rapaziada, eu acredito sim que a MIBR tem uma imensa chance de conseguir sair vitoriosa. A gente tá torcendo, a gente tá com a esperança aqui disso rolar pra gente, cara. A MIBR não tem vencido torneios desde lá da Zotac Cup, faz um tempão, né? A gente sabe que faz. Então vamos torcer bastante, rapaziada. Vamos ficar do lado deles. A grande final rola, como eu já falei pra vocês, no domingo, às 4 horas da tarde, tá? E pra gente finalizar esse vídeo, deixa eu falar pra vocês uma mini treta que rolou esses dias atrás no Twitter, porque um player da Cloud9 deu uma alfinetadinha no Taco e, cara, foi... O cara foi bem feliz, né? Ele foi alegre em fazer esse comentário. Ele falou, ele perguntou se o Taco tava com medo de enfrentar a Cloud9 eventualmente lá. E o Taco ficou quietinho, o Taco ficou quieto, ficou neutro, apenas respondeu a resposta lá do Fallen no tweet, que falou assim: 2020 é definitivamente o ano mais estranho para estar vivo. O Taco respondeu: sim, exatamente o que eu tô sentindo agora. E aí esse player da Cloud9, né, o JT, foi lá e comentou: eu vejo você nos playoffs. Fato é que eles perderam, né, eles perderam pra Ravu por 2-0 ainda, inclusive foi bem tranquilo pra Ravu vencer, né, só pra ficar bem claro. E após a vitória da Ravu em cima da Cloud9, o Taco simplesmente foi lá, pegou esse tweet e respondeu: vejo você na Season 2 da Flashpoint, com uma carinha sorridente. É isso aí, Taco, calou a boca do menino da melhor forma possível, sensacional. Taco merece mesmo, porque os caras pisam tanto no coitadinho, tem tanto fiscal dele, né, até pro player tá querendo encher o saco do rapaz, tá mais que certo, Taco. Muito obrigado aí ao meu inscrito William Kazé, que me ajudou aí com esses prints, e tamo junto, meu querido. A rapaziada tava pedindo pra eu fazer uns comentários a respeito aí dessa mini treta
tinha, então eu vim aqui só no final do vídeo mencionar isso aqui pra vocês, que afinal de contas eu achei bem engraçado essa resposta do Taco em cima do cara. E esse aqui então foi o vídeo, rapaziada. Eu espero que vocês tenham gostado aqui do conteúdo. Se vocês gostaram, já sabe o que tem que fazer pra mim aí embaixo: dá um like, se inscreve aqui no canal se ainda não é inscrito, compartilha também com os amigos nas redes sociais, é muito importante, nos grupos de WhatsApp, se vocês frequentam algum grupo de WhatsApp aí de CSGO, apoio é sempre muito importante. E comenta aí embaixo também sugestões de temas, eu tô sempre lendo aí os comentários pra pegar alguma sugestão de tema interessante pra gente poder trazer em vídeos futuros aqui pra vocês, tá? Então é isso no vídeo de hoje, rapaziada, tamo junto, até o próximo vídeo, é nóis, valeu, falou e fui!